Gestify apresenta Cartão Fácil. Yeah, mano, vi a tua mensagem, o que que se passa, mano? Yeah, mano, eu preciso que você me empresta só um dinheiro, tá a ver? Preciso comprar algumas cenas, alguns materiais pro puto, tão sempre lixotado as aulas, trabalhos que não param, gastar que tá saindo no que colo, no corre-corre, é complicado. Não acredito que vocês ainda passam esse tipo de problema. É pra nós aqui desde que a Gestify implementou o sistema de cartão fácil lá na escola dos putos. É só deslizar, pá. Che, cartão fácil, isso mais é que é? É, mano, olha, é tipo um cartão de crédito. Com esse cartão os putos têm acesso à biblioteca, à cantina, à papelaria, à transporte e muitos outros atributos, mano. Eu não sei como é que vocês ainda não aderiram a isso. Olha, com esse cartão evita-se muito esse corre-corre pra comprar os materiais e fazer outros trabalhos que, mano... Yeah, mano, porque eu no Kikon não fui comprar livro dos putos. Já me deram 3 quedas, me levaram o telefone, pá, assim não dá. Yeah, mano, seria muito difícil se a escola onde os putos estudam também aderisse a esse sistema. Che, mas esse mamo deve ser bem caro. Não, mano, olha, há preço pra todos os bolsos, que vão de 250 kwanzas a 10 mil kwanzas. Além disso, evita-se dar o dinheiro na mão do rapaz, basta recarregar o cartão. E aí, mano, grande mamo, olha, eu vou convocar uma reunião com os encarregados lá da escola dos putos pra ver se a direção também implementa esse sistema lá na escola, pra ver, pra nos facilitar. E aí, mano, seria muito fixe, evitava-se muitas coisas, porque a gente faz ele mesmo. Tá matando, não tem como. Vem embora.